Entra. Vá lá. Entra. Onde é que achas que vais? Entra, por favor. Estás a ver? O tempo até não está mal. Preciso adiantar-se alguma coisa. Não fiques assim. Então fico como? É sempre a mesma merda. Nunca vamos a lado nenhum enquanto vamos a isto. Tu é que começaste. O que é que isso interessa? Tens sempre que me chatear. Tens o condão de me irritar. Estou farta das tuas aldrabices. Estou farta disto tudo. Mas quais aldrabices? Outra vez a mesma merda? Lá estás tu com as tuas paranoias outra vez. Vá mais devagar, faz favor. É o que eu digo. Tens sempre que me chatear. Fazes de propósito para me chatear. Ouviste? Vai mais devagar! Eu não disse que telefonava. Eu não combinei nada disso. O que é que tu queres? Não deu, não deu. Agora tenho que levar com as tuas combinaçõezinhas. Era só o que faltava. Telefonavas. É para isso que servem os telefones. Faz mais devagar. És tu que estás a conduzir? Vê lá se és tu que estás a conduzir. Mas fica sabendo que não telefonei e para a próxima também não telefono. Percebeste? Chega. Chega, eu quero sair. Para o carro.